Eita! Pera aí, Marquinhos, pode deixar, pode deixar. Pode deixar. Pode soltar, Marquinhos, aqui eu vou segurar ele aqui. Caramba, você não viu que eu não lembro bom dele, tá doido? Tô doido. Olha lá o rabinho novo, você não tá vendo? Por cima do rabinho, o rabinho novo? Aham. É, seu passarinho parece que tá mudando, né? Tá mudando, sim. Não, tá caindo, nem muda a pena. Só não serve pra você. Você vai ver amanhã, se você apanhar, vai ver amanhã no seu abagaio. Primeiro mundo ambiente também, seu, né? Eu não me sinto que é a sua vida aqui.